Oi, pessoal, boa noite. Bom, sejam muito bem-vindos ao nosso penúltimo dia da semana de toxoplasmose. Hoje nós vamos ter uma aula sobre os aspectos oftalmológicos da toxoplasmose e será com o Dr. Marcelo. Bom, me apresentando, meu nome é Mariana Itikawa, eu sou presidente da Liga Acadêmica de Oftalmologia e eu gostaria de agradecer a todos pela presença. Também gostaria de agradecer a nossa comissão organizadora do evento. Né, as meninas da Liga, as meninas do grupo de tóxico e também ao Pedro. E agora o doutor Alessandro, que é o nosso orientador da Liga. Boa noite, pessoal. Meu nome é Alexander, sou ex-aluno da UEM. Fico contente de receber o convite de vocês, ajudar aí um pouquinho na Liga de Oftalmologia. As aulas que a gente está tendo aí com colegas nossos, amigos, né, até a doutora Regina, minha amiga de infância aqui de Maringá. Aula espetacular, foi apresentada uns dias atrás. Hoje o doutor Marcelo vai falar sobre toxoplasmose. Sejam todos bem-vindos e aproveitem bastante aí. Dia 21 a gente vai apresentar uma coisinha para vocês aí, anatomia ocular e fisiologia. Obrigada, doutor Alexander. Vamos esperar mais uns minutinhos aí, o doutor Marcelo deve estar se preparando aí. Daqui a pouco a gente vai começar, então. A gente tem o chat aqui. Eu queria saber se a gente tem de primeiro anista até sexto anista, Mariana. Tem isso, tem de todos os anos, e também tem gente de outras faculdades, né, outros cursos, e gente também que já se formou. Ah, legal. Beleza. O chat aqui vai ficar online direto, né? A pessoa pode ir mandando dúvidas, né? Direto, né? Isso, Beleza. aí depois no final da aula a gente seleciona as perguntas e vai passando para o Dr. Marcelo responder. Ótimo, beleza. Cadê? Eles estão prontos? Não conectaram ainda, será? Eu acho que estão com problema para conectar, mas daqui a uns minutinhos eles já entram. Aqui por essa plataforma é diferente, não dá para ver, né? Os usuários, né? Ou Oi? você consegue ver os usuários? Ah, tá. O Dr. Marcelo, ele só tem que baixar o Google Chrome para entrar aqui, aí ele tá fazendo isso. Mas assim que baixar, ele já entra, tá, pessoal? Tomara que dê certo. Não, vai dar tudo certo. É de boa. A gente podia ir já interagindo aí com o pessoal, fazendo a sala por enquanto. Tem uma mesinha para o outro, não? Não sei não. Cadê o VAR? Ah, o Valdemar, eu acho que ele tá assistindo, né? Espero. Que é da liga, né? Diretoria tem que estar todo mundo presente, hein? Pedro, a Mari estão aí. Daí o pessoal vai ficar nessas janelinhas aqui também? Quem tá assistindo, não.
Ah, quem está assistindo só vê a tela do YouTube. Isso. Ah, entendi. É só quem tem o link da transmissão que consegue Ah, aparecer. os moderadores, né? Isso. Ah, entendi. Aqui, ó, tem pessoas que não são alunos também. Ah, Eu e sim. meu filho estamos acompanhando desde o primeiro dia. Parabéns pelo evento. Obrigada, Priscila. Obrigado, Priscila. Você trabalha na área de oftalmologia, Priscila? Você é funcionária, assim, de clínica, alguma coisa? Ela ainda não respondeu. É, sobre a lista de presença, não dá para assinar hoje, não. Cada final do dia assina a lista, aí a de ontem não dá, só a de hoje. Você que autoriza aparecer essas perguntinhas aqui? Isso, os moderadores, que tá eu, o Pedro e a Fer. Ah, entendi. Pedagoga no Instituto Federal, Telêmaco Borba. Ah, prazer. Legal, ele está participando. Gente, daí no chat a gente colocou o link do vídeo que a gente passou no começo da aula, tá? Tava sem som. Se alguém quiser assistir, tá no chat. Ah, agora entendi. Entendi. Seu filho tem cicatriz na retina, Priscila? Quantos anos ele tem? Como é que ele chama? Olha esse que legal. Uhá, Toxoplasma gondii. Legal. O que você faz aí nos Estados Unidos, Rô? Como é que seu nome aí? Onde você tá? Que cidade você tá? Que estado que você tá? Como é que você foi para aí? Conta a tua história aqui. Sempre é interessante, né? Os brasileiros, os brazuca aí que estão guerreando aí, tentando a sorte, a vida aí na gringa, né? Fora, não é fácil. Gente, o Dr. Marcelo conseguiu entrar. Vou adicionar ele aqui. Aleluia. Aleluia, hein, doutor Marcelo? Eu achei que tinha. Achei que já Complicado. tinha que falar sobre toxoplasmose e eu. Então, fala isso. Nossa Manda senhora. ver. Ah, não fala ninguém do toxoplasma, Screen, não. Tá. entendeu? E Então, aí? gente, o Dr. Marcelo, ele é médico. Oftalmologista, especialista em vítreo, pela Unicamp. É, em nome da Liga, a gente gostaria de agradecê-lo pela disposição e por estar ministrando essa aula para a gente. Obrigada, Dr. Marcelo. Obrigado você, Mari, pelo convite, o Alessander pela organização também. E podemos começar? Bora. Podemos. Então tá bom. Deixa eu só achar aqui minha aula. Tá pronto? Tá. É, como é que abre o negócio aqui, hein? Eu acho que é share screen. Isso, share screen. Dividir a tela. Tá, mas Compartilhar. aí como é que eu boto a aula? Não, aí. Você já vai estar compartilhando a tela. Primeiro aperta o share screen. É, acho que Tá, todo já mundo vai ver essa apertei. tela. Apertou? Não. Já. Vai clicar nas coisas erradas, hein? Não, já cliquei aqui. Peraí. Ali, embaixo do azul, é You are in the show.
share screen, foi. Aí tá aqui, compartilhar, acho que não. Isso aí, acho que você vai compartilhar a sua tela com a gente, né? É. E tá compartilhado ou não? Não, não apareceu aqui ainda. Pra mim tá normal também. É, não tá indo. Ih, eu não tenho aula, hein? Relaxa. Manda aqui no meu WhatsApp, que daí eu entro. Clica ali. Vai compartilhar com a... Com o computador no Mari, será? Peraí, que eu tô vendo aqui. Eu vou mostrar, eu vou compartilhar a minha para mostrar como faz. Aí não foi. Não foi não, Mari. Não foi não, Mari. Ah, sabe o que que é, Mari? Eu acho que vocês que têm que permitir que ele possa compartilhar. Não é? Não sei. Eu vou clicar na minha share screen, deixa eu ver. Ó. Você tá fazendo aí? Você tem que clicar na tela. Você clicou na tela? Que você quer compartilhar? Já. Sim. Ó, vai lá, deixa eu botar. Eu vou tirar a foto e vou mandar pra Regina. Mano. Ah, o meu tá aparecendo aqui. Ó, que tá dando... Aí, share screen. E você vem a tela inteira e aperta aqui, ó. Aí... Eu tô dando bug no Google Chrome, Mari. Ele tá pedindo pra usar Firefox, eu acho. Se eu apareceu isso mesmo, Marcelo? Eu tô no Chrome. Ó. Deu aí? Ó. Mari, eu te mandei uma mensagem que tá aparecendo aqui. Eu fiz tudo isso aí já. Deixa eu ver. Ó. Share screen, aí vai aparecer uma tela e você tem que clicar na tela. Eu cliquei aperta, na tela. Então, no follow these steps, porque eu acho que precisa permitir pelo sistema. Vamos então, ver. Deu. O do Sam deu, apareceu aqui pra gente. Vamos ver, follow these steps, vamos ver. Isso. Aí. E aí? O que? Eu não sei, mostra pra mim, manda no WhatsApp. Top screen, então, né? Ó, oh, Alessandro. Ah, eu acho que não, não foi. Não tinha dado, eu apertei stop screen. Ó, oh, a Priscila respondeu. E aí, Matheus, 23 anos, então? E ele tem a visão de um dos olhos comprometido, Priscila? Ou os dois? Ou é bem pouquinho? Bom, eu vou interagindo aqui com os internautas, Marcelo, quando vocês resolvem essa questão técnica aí. Vai lá. Aqui nas preferências de segurança. O Rô, não sei se é Rodolfo, Ronaldo, Rô aí, não falou o nome dele. Ele não respondeu ainda. Não tem onde que ele mora. Andressa, a aula está toda disponibilizada. Todas as aulas estão no canal Toxoplasmose Wayne. Vai estar tudo disponibilizado e gravado certinho. Só a lista de presença aqui não. E você tem que assinar no final de cada dia. Tem que autorizar o Chrome ali. Engraçado que deu... Ah, é que o outro dia não foi pro YouTube, né? Da Regina. Segurança, privacidade, vem check the box. Olha lá, tem que ser isso aqui, ó. Ensure your browser is checked. Privacy. Aqui não tem isso aqui? Não aparece aqui o Chrome. Aqui, ó, screen recording, né? Gravação de tela, velho. Aí, autoriza, vamos ver.
Ele saiu. Uhum. Bom, o Rô não respondeu a gente, né? O Rô sumiu. Ai, ai. Vou pedir pro Dr. Marcelo mandar pra gente os slides. Aí eu vou passando. É. Ah, aí, vamos ver. Tentar de novo. Tá. Agora vai dar certo. Vai. Bora. Aí, agora deu foi certo. Foi. Agora você está compartilhando a tela. É só eu abrir aqui. Onde que tá? Essa aí mesmo. Essa aqui? Beleza, então boa aula. Vou sair. Beleza. Bom, podemos começar. Eu sou Marcelo Felipe Stumpf. Eu sou especialista em retina e vítreo pela Universidade Estadual de Campinas. Então, hoje vamos falar sobre a toxoplasmose ocular. Então, para a gente entender um pouco da toxoplasmose, a gente tem que saber qual é o parasita que causa, né? Como que funciona o seu ciclo evolutivo, tá? Então, o Toxoplasma gondii, ele é um protozoário intracelular obrigatório, tá? E ele tem três formas evolutivas. A primeira delas é a forma taquizoíta, tá? Então, taqui quer dizer rápido, né? É como se fosse taquicardia. É uma forma proliferativa, livre, e ela está presente na fase aguda da infecção. E por que que ela é taquizoíta, então, rápida? Porque ela tem uma multiplicação muito rápida. Apesar de ela ter uma multiplicação muito rápida, ela é facilmente destruída pelo suco gástrico, tá? Então, essa é uma das formas. Ela representa, então, a forma aguda da infecção. Quando a pessoa adquire a toxoplasmose, é que ela vai ter sintomas leves de febre, como se fosse uma gripe, né? Linfadenomegalia, esses sintomas de uma infecção aguda, tá? Aqui um exemplo, então, da forma taquizoíta, né? Ela é tipo uma vírgulazinha, tá? A outra forma evolutiva dele é bradizoíta, né? Então, brad é lento, né? Como se fosse uma bradicardia, que é um ritmo lento do coração. O bradizoíto, então, é uma forma cística tecidual, geralmente encontrada durante a fase crônica da infecção, em vários tecidos dos hospedeiros, né? Tanto hospedeiro definitivo quanto no hospedeiro intermediário, né? Os tecidos mais afetados, então, sistema nervoso central, coração, músculo esquelético e a retina, tá? Essa forma, ela é uma forma muito resistente e ela persiste por longos períodos nos tecidos, tá? Outra forma evolutiva é a forma de oocistos, né? Que são produzidos nas células intestinais dos felídeos, tá? E são eliminados nas fezes e são bastante resistentes às condições do meio ambiente, tá? Então, elas somente no intestino dos felídeos é que está presente os oocistos, eles são eliminados nas fezes dos felídeos, por isso que eles são um dos maiores transmissores da doença, né? E dentro do oocisto, aqui a gente pode ver que tem os esporozoítos, né? Então, esses são os responsáveis pela infecção também, tá? Quando a gente entra em contato com o oocisto através das fezes contaminadas dos felídeos. Aqui, então, um exemplo das três formas evolutivas. O oocisto, o cisto tecidual, né? Então, aqui mostrando, então, a forma que ele adquire quando ele está no tecido, né? E aqui a forma livre, a forma taquizoíta,
Tá? Então, o ciclo biológico, a gente tem a fase assexuada e a fase sexuada. Tá? Na fase assexuada, então, ocorre nos tecidos de todos os hospedeiros, tá? Incluindo os felídeos, que são os hospedeiros definitivos. Tá? Então, é como se fosse assim, um hospedeiro intermediário entrasse em contato, né? Ele se contaminasse com taquizoítos ou com oocistos dos gatos. Tá? Então, essa forma taquizoíta, ela pode atingir a corrente sanguínea através da mucosa oral, dificilmente ela passa pelo suco gástrico e chega no trato intestinal e contamina através dessa região, mas pode acontecer também, tá? Ou através dos oocistos presentes nas fezes dos gatos, eles se contaminam. Aí, caindo na corrente sanguínea, eles vão se multiplicar, tá? Então, eles vão estar presentes livres na corrente sanguínea, e eles vão, como eles são parasitas intracelulares obrigatórios, eles vão invadir células, né? Células sanguíneas. E dentro dessas células, eles vão se reproduzir, e vão... eles vão reproduzir e vão romper essa célula, e aí você tem um ciclo muito agudo, de rápida multiplicação, em que você vai ter a fase aguda e os sintomas, tá? Então, passando esse período de multiplicação rápida, o sistema imune, ele começa a agir e começa a eliminar essa forma livre. Então, ele vai, através do sistema imune, eliminar as formas taquizoítas que estão na corrente sanguínea, e o toxoplasma, ele adquire uma forma de cisto, né? Que é uma forma mais resistente, que é a forma bradizoíta, e ele vai se estabelecer, então, no sistema nervoso central, no músculo esquelético, na retina e nos tecidos dos hospedeiros, tá? E aqui, então, a gente tem a contaminação de outros animais, como porcos, carneiros, gado, né? Então, por isso que carnes cruas e mal cozidas também contém a forma cística do toxoplasma e pode contaminar os seres humanos, tá? Então, os seres humanos podem se contaminar através de alimentos, objetos contaminados com as fezes, com os oocistos eliminados pelo gato, ou através dessa forma cística que está presente na carne crua e mal cozida, tá? Transfusão sanguínea, transplantes também podem ocasionar a contaminação, só que são formas mais raras de contaminação, tá? Então, as formas de transmissão: ingestão de oocistos, que são eliminados nas fezes dos felídeos, tá? Ingestão de cistos teciduais, que nem eu falei, carne crua ou mal cozida. Infecção transplacentária ou vertical. E outras formas mais raras: transfusão sanguínea, transplante de órgãos, lambedura ou inalação. Lembrar que as formas livres, taquizoídos, estão presentes na saliva, esperma, entre outras secreções orgânicas. Bom, epidemiologia. A toxoplasmose, ela é a zoonose mais difundida no mundo, tá? Então, tem uma prevalência muito grande. Prevalência maior em áreas tropicais e de baixa altitude, por isso que nessa região do Brasil é muito prevalente, porque tem condições ambientais muito propícias para a permanência dos oocistos no ambiente, né? No Brasil, a prevalência em adultos varia de 50% a 83%, então vocês podem observar que a gente tem uma prevalência muito alta, né, de toxoplasmose. E os estados mais acometidos são Pará, Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul. Toxoplasmose ocular, então, a maior causa de uveíte posterior, isso é muito importante. Então, de todas as uveítes posteriores, mais ou menos 80% é por causa da toxoplasmose ocular, então é muito grande. Então, se aparece um quadro de uma uveíte posterior no consultório, praticamente 80% das chances é de que seja toxoplasmose ocular, tá?
A prevalência da toxoplasmose ocular é muito baixa se comparado com a prevalência da sorologia positiva. O que quer dizer isso? Então, numa população, a sorologia positiva ela é muito, muito, muito comum, né? Se a gente fizer uma população de 100 pessoas, mais de 70%, 80% vai ter sorologia positiva para toxoplasmose, tá? Só que dessas pessoas, poucas vão ter toxoplasmose ocular, né? Muito poucas. Então, a toxoplasmose ocular em pacientes com infecção adquirida, ela ocorre em praticamente 2 a 30% dos casos, né? Então, não são pacientes com toxoplasmose congênita, tá? São pacientes com toxoplasmose adquirida, né? Adquire quando adulto. Então, 2 a 30% dos casos é que vão evoluir para toxoplasmose ocular, tá? A retinocoroidite toxoplásmica, ela vai ocorrer em 70 a 90% dos casos de infecção congênita. Então, isso é muito grave, né? Você vê que 70 a 90% dos casos são da toxoplasmose congênita, da infecção congênita, vão dar retinocoroidite toxoplásmica. O Toxoplasma gondii, ele atinge o olho através da corrente sanguínea, tá? E ele inicia a formação dos seus cistos teciduais a partir do oitavo dia de infecção, tá? Então, esses cistos, eles contêm milhares de bradizoítos, né? E eles podem permanecer quiescentes lá sem causar nenhum problema por longos períodos, tá? Ou eles podem sofrer, então, roturas desses cistos, e causar, então, recorrência da infecção, né? Ter vários quadros infecciosos num período de meses, né? 66% dos casos da toxoplasmose apresentam recorrência, então isso é um dado bem importante, tá? Então, paciente que já teve um quadro de toxoplasmose ocular, ele tem muitas chances de repetir esse quadro ao longo da sua vida. Então, aqui a gente tem a forma congênita, que tem três subtipos, que é subclínica, neonatal e tardia, e a adquirida, que pode ser concomitante, tá? Então, quando o paciente tem a infecção, tem o quadro de infecção aguda, com febre e tal, ele tem a toxoplasmose ocular concomitantemente com o quadro da toxoplasmose sistêmica, ou ele tem o quadro ocular mais tardio, né? Teve o quadro da infecção aguda e não teve a toxoplasmose ocular, mas depois de anos ou meses depois ele pode ter um quadro de toxoplasmose ocular. Então, na toxoplasmose ocular adquirida, né? Qual que é a sintomatologia? Então, nas crianças, a gente pode ter redução da acuidade visual, estrabismo, nistagmo, leucocoria, né? Nessa imagem aqui a gente vê uma criança com estrabismo. Aqui nessa imagem a gente vê, então, o sinal da leucocoria, né? Esse olho aqui a gente vê que tem um reflexo vermelho presente, normal, e nesse olho um reflexo branco, tá? Então isso aqui é um sinal de leucocoria. Pode ser por outros motivos, essa leucocoria, pode ser um retinoblastoma, uma catarata, mas também pode ser um quadro de toxoplasmose ocular, tá? Então, estrabismo nas crianças. E nos adultos e nos adolescentes, qual que é o quadro que eles se referem mais? Embaçamento visual, hiperemia conjuntival, dor ocular. Eles têm essa... muito se queixam de miodopsias, tá? Que são essas... que a gente chama mais comumente de moscas volantes, né? Então, eles veem pontinhos pretos na visão. A dor não é uma dor muito forte, mas é uma dor que incomoda, né? Fotofobia, sensibilidade à luz, né? Tudo isso eles podem se referir. E o que a gente vê no exame oftalmológico, né? Então, na oftalmologia, a gente tem o segmento anterior, né? E o segmento posterior. Os quadros de segmento anterior a gente chama de uveíte anterior, os quadros de segmento posterior de uveíte posterior. E quando afeta tanto a porção anterior quanto a porção posterior do olho, a gente chama de panuveíte, né? Então, a toxoplasmose, normalmente, ela é uma das causas de panuveíte, né? Ela dá
alterações no segmento anterior e alterações no segmento posterior, tá? Aqui nessa imagem a gente vê a presença de precipitados ceráticos no endotélio da córnea, tá? Esses precipitados ceráticos, eles são do tipo granulomatosos, então a gente chama de PCAS mutton fat, que a gente chama, né? Que é em formato de gordura de carneiro, né? Nessa imagem aqui, a gente tem uma imagem do fundo do olho, tá? Aqui, assim, a gente vê que tem o nervo óptico. Ele tá um pouquinho difícil de ver, mas é por causa de um processo inflamatório que também dá na toxoplasmose, que chama vitreite, tá? Então, aqui ele tem uma vitreite de mais ou menos 2 para 3 cruzes. Aqui a gente vê uma lesão, tá? Característica de toxoplasmose, os bordos da lesão já estão cicatrizados, então a gente vê que ela está, opa, ela está mais escura, tá? Com o centro mais branco ou mais atrófico, a gente se refere, né? Então isso é uma característica de uma lesão que já cicatrizou, uma lesão cicatrizada. Mas por que que ele está, esse paciente está com um quadro agudo? Porque a gente vê que aqui do lado a gente tem uma lesão nova, tá? Os bordes não estão tão precisos, a lesão está esbranquiçada, né? E a gente tem um quadro de vitreite, né? Então, isso aqui é um quadro clássico de toxoplasmose. Se eu olho um fundo de olho desse, por exemplo, eu não preciso pedir exame, eu não preciso fazer nada. Eu sei que o paciente já tem toxoplasmose. Por quê? Porque, normalmente, as lesões novas da toxoplasmose, elas são lesões satélites. O que que isso quer dizer? Que as lesões satélites, elas estão presentes junto de uma lesão antiga, né? Que é o caso aqui, ele tem uma lesão antiga e aqui uma lesão satélite adjacente à lesão antiga. Tá? Isso é um quadro clássico de toxoplasmose, tá? Então, não tem dúvida, a gente já trata imediatamente, tá? Nessa outra imagem aqui, a gente vê uma lesão, tá? É uma lesão que está envolvendo a região central da visão, tá? Essa região que a gente conhece como mácula. Então, essa é uma lesão que vai deixar o paciente com uma visão muito ruim. Mesmo tratando esse paciente aqui, a visão dele não vai ser boa, porque está com envolvimento na região principal da visão, que é a região macular, tá? Então, isso aqui cicatriza, vai ficar parecido com essa da imagem anterior, só que ela vai ficar com um escotoma central. Mais para frente eu vou mostrar uma imagem do que seria um escotoma central. Tá? Esse paciente da primeira imagem, por exemplo, ele cicatrizando essa lesão, melhorando a vitreite, a visão dele vai ficar boa, porque a região macular aqui está livre e tem um bom resultado. Tá? Ele perde um pouco de campo de visão nessa região onde está as cicatrizes, mas isso não vai afetar a qualidade de vida dele. Aqui, então, é outro sinal que é típico de toxoplasmose, tá? Nessa imagem aqui, a gente vê uma vitreite importante, então a gente não consegue ver detalhes das estruturas do fundo do olho e uma lesão esbranquiçada, tipo farol na neblina, tá? Isso é clássico de toxoplasmose. Eu acho que nessa imagem está mais parecida com o farol na neblina, que é a segunda aqui, tá? Mas essa é uma lesão clássica, a gente também olha, não vê muito bem as estruturas, mas sabe que a chance disso aqui ser toxoplasmose é muito grande, tá? Essa imagem aqui embaixo também, a gente vê aqui o nervo óptico é bem borrado, né? Uma vitreite importante, quase 3 para 4 cruzes, e aqui uma lesão em farol de neblina também, tá? Toxoplasmose. Aqui, então, eu trouxe uma imagem de uma cicatriz macular, tá? Essa cicatriz macular é típica dos casos de toxoplasmose congênita. Então, a mãe que teve toxoplasmose durante a gestação e passou para a criança, normalmente ela vai ter uma, e não foi tratada, ela vai ter uma lesão praticamente como essa daqui, tá? E veja como que fica um escotoma de uma região central, tá? Fica escuro no centro da visão. A retina periférica está boa, então ela tem um campo de visão bom, mas a visão central dela é perdida, né? É um escotoma central. E como que é o diagnóstico, então, da toxoplasmose ocular adquirida?
né? O diagnóstico é clínico, como eu falei. Olhando aquelas imagens ali, a gente já sabe que é toxoplasmose, tá? Eu não preciso pedir sorologia para toxoplasmose, IgG, IgM, tá? Eu olhei, eu já trato. Agora, quando eu vejo uma lesão e eu tenho dúvida se é toxoplasmose ou não, aí eu peço IgG e IgM. Por quê? Porque, não porque o IgG e o IgM vão dar positivo, isso não me ajuda em nada, tá? Mas se o IgG e o IgM derem negativos, eu sei que aquela lesão não é toxoplasmose. Então eu posso excluir o quadro de toxoplasmose se o paciente tiver um IgG e um IgM negativo. Agora, se ele tiver IgG positivo ou IgM positivo, ele pode ter como também não ter, tá? E como que é o tratamento? Então, os critérios de tratamento, segundo a Sociedade Brasileira de Uveítes, são ameaça a áreas nobres da visão. O que é uma área nobre da retina? É a região da mácula, entre as arcadas temporais, tá? Então, aquela imagem que eu trouxe antes, essa aqui, essa é uma lesão que ameaça a fóvea, ameaçou e já comprometeu a região macular. Então, essa é uma lesão que não tem mais o que fazer, o paciente perdeu praticamente a visão, né? Então, ou se eu tenho uma lesão próxima dessa região macular, eu tenho que tratar. Turvação vítrea importante, como eu mostrei para vocês ali, a vitreite, né? Paciente que tem uma vitreite importante, ele tem que ser tratado, porque isso diminui bastante a acuidade visual do paciente, tá? A retinocoroidite toxoplásmica congênita no primeiro ano de vida. Então, esses pacientes eu tenho que tratar. Quando eu tenho retinocoroidite toxoplásmica congênita, eu tenho que tratar durante 12 meses da vida do paciente, do primeiro ano inteiro, tá? E um recém-nascido cuja mãe adquiriu toxoplasmose durante a gravidez, ou seja, toxoplasmose congênita, independente se ele tem a lesão ocular ou não. Se ele não tiver a lesão ocular, eu tenho que tratar também pelo risco dele desenvolver no futuro, né? A gente tem que lembrar que muitos pacientes nascem e não têm o quadro clássico de toxoplasmose, mas depois de meses ou anos, eles podem desenvolver toxoplasmose ocular, e se eu fizer esse tratamento, eu reduzo risco dele desenvolver a toxoplasmose ocular e a perda visual, né? Então, o tratamento, qual que é o tratamento que a gente usa na oftalmologia para tratar a toxoplasmose ocular? É o esquema clássico que a gente chama, né? Sulfadiazina, 500 mg, 2 comprimidos de 6 em 6 horas, 35 dias. Pirimetamina, associado com pirimetamina, 25 miligramas, 6 em 6 horas no primeiro dia, depois 8 em 8 horas no segundo dia, e depois 12 em 12 horas, mais 43 dias, tá? E o ácido folínico, 15 miligramas, uma vez ao dia, por 45 dias, tá? Esse tratamento a gente tem que monitorar com provas de função hepática, renal e hemograma completo, devido ao risco de alterações hepáticas e renais, inclusive depressão medular, né? Mais pelo uso da pirimetamina. Então, tratamento na gestação. Na gestação é mais complexo o negócio, porque no primeiro trimestre a gente não pode usar algumas medicações, outras no segundo trimestre, então a gente tem que sempre estar acompanhando e vendo quando teve a infecção e tratar de acordo com o trimestre, né? Mas primeiro trimestre, espiramicina mais sulfadiazina, no segundo trimestre, espiramicina, sulfadiazina, pirimetamina e ácido folínico, geralmente após a 14ª semana de gestação, e terceiro trimestre, espiramicina, pirimetamina e ácido folínico, tá? E quando necessário, a gente associa corticoide, tá? Principalmente quando tem uma vitreite importante ou lesões próximas da região macular, aí a gente associa o corticoide, tá? E o tratamento preventivo, quando que ele está indicado, né? Tratamento preventivo a gente faz quando tem lesões bilaterais recidivantes. O paciente recidiva muito, né? E aí a gente tem um risco de ele ter, uma dessas, uma lesão macular e perder a visão. Então a gente faz o tratamento preventivo. Lesão unilateral recidivante também. Quando é criança e adulto jovem, também, pelo longo período que ele tem ainda pela vida, então ele tem risco de ter a toxoplasmose para o resto da vida. Então a gente também faz um tratamento preventivo
principalmente se ele tem bastante recidivas, né? E como que é o tratamento? É com Bactrim F, um comprimido ao dia, segunda, quarta e sexta. Então, praticamente um dia sim e um dia não, tá? Por 12 meses. E a toxoplasmose ocular congênita? Então, vamos falar um pouquinho de toxoplasmose ocular congênita. Quando a mulher adquire a toxoplasmose, então, durante o período gestacional, tá? A gente viu lá que o envolvimento ocular é praticamente em 70%, 90% dos casos, então tem um envolvimento ocular muito importante, tá? Então a gente tem que dar uma atenção especial para isso, né? E incidência de infecção fetal, então, 15% a 20%, adquirem no primeiro trimestre, tá? Então no primeiro trimestre a infecção é mais grave, tá? E o envolvimento ocular é menor. Agora, no segundo trimestre, 25% a 50% dos casos. E no terceiro trimestre, 80% dos casos, né? Então, a gente vê que no terceiro trimestre, 80% uma chance bem maior de infecção fetal, né? E no primeiro trimestre é mais grave, e no terceiro trimestre é um quadro mais leve. Então, o quadro clínico da toxoplasmose ocular congênita pode ir desde pacientes assintomáticos, né, até pacientes com comprometimento ocular e sistêmico importantes, tá? Então, a gente tem aqueles subtipos que eu tinha falado antes, infecção subclínica, é a mais comum, né? Os pacientes são assintomáticos, podem apresentar, então, lesões retinocoroidianas, calcificações intracranianas, mas eles não têm sinais de outros sinais de doenças sistêmicas, né? Então, eles vão manifestar, com retardo no desenvolvimento neuropsicomotor meses ou anos após. Convulsões, microcefalia, hidrocefalia, estrabismo, baixa visão e lesões retinocoroidianas, tá? A doença neonatal. Então, é uma apresentação mais grave, tem alta incidência de sequelas oculares e neurológicas, tá? Sinais clínicos de infecção ao nascimento, né? E geralmente eles apresentam a tétrade de Sabin, né? Que é hidrocefalia, calcificações intracranianas, retinocoroidite, retardo no desenvolvimento neuropsicomotor. Convulsões, dificuldade de sucção, todos esses sintomas no nascimento, né? Eles têm já um quadro de sintomas no nascimento, ao contrário da doença da infecção subclínica, tá? A doença pós-natal, então, o neonato normal, né? Ele não tem sintomas nenhum, e meses ou anos após ocorrem as manifestações relacionadas à exposição ao toxoplasma, né? Que são lesões retinocoroidianas, convulsões e retardo no desenvolvimento. O quadro clínico ocular, então, ele pode acontecer em qualquer forma clínica, tá? 70% a 80% vão ter lesão unilateral na retina, e 70% a 80% lesão unilateral, e 60% a 75% lesões bilaterais, né? Então, a gente vê que naquela imagem que eu mostrei de uma cicatriz macular central, imagine que se dessa lesão fosse bilateral, né? É um paciente praticamente que tem uma qualidade de vida muito mais baixa, né? Em mais de 50% dos casos, as lesões estão cicatrizadas, tá? Mesmo as lesões cicatrizadas, a gente tem que tratar, tá? Pelo risco de recorrência. Mas podem ter também lesões em atividade. Então, aqui, mostrando, então, a lesão, né, que 80% são unilaterais, mas 60%, 75% podem ser bilaterais, tá, e bilaterais aí vão ter um quadro mais, uma baixa visão mais importante, tá. Aqui, então, um paciente com catarata catarata secundária, né, aqui lesões, calcificações intracranianas. Tá? Então, são alterações da toxoplasmose congênita. E como que é o acompanhamento desses pacientes, né? A gente precisa fazer um exame oftalmológico já no nascimento, tá?
e a cada 30 a 60 dias nos primeiros 6 meses de vida. Após isso, a gente vai fazer avaliações a cada 3 a 6 meses no segundo semestre de vida e depois a cada 6 a 12 meses a partir do segundo ano de vida, tá? E o tratamento do recém-nascido é basicamente o esquema clássico, né? Sulvadiazina, pirimetamina e ácido folínico, tá? Só que a gente vai manter esse tratamento, se estender por 12 meses. E era isso aí, pessoal. Obrigada, doutor Marcelo, que aula maravilhosa. Então, a gente da Liga fica bem feliz que você dispôs o seu tempo para falar um pouquinho sobre esse tema tão importante. E aí, Fran? Deu para entender alguma coisa? Excelente. É um tema difícil, um tema pesado aí, microbiologia, né? Então, a gente sabe que não é fácil. Mas foi bem didático, foi bem dividido os tratamentos, as fases, e orientando, né, como que funciona aí para o acadêmico, para o sextonista aí que quase virando médico, vai, inicialmente vai ser um generalista, né, antes de a residência. Então, tem que saber tratar de uma forma geral e saber encaminhar os casos graves, né. Acho que é mais ou menos isso mesmo, sabe? Porque daí, caindo no oftalmologista, a gente nem caminha para o retinólogo, daí vocês conduzem o caso, né? Tem muitas particularidades, assim, né? Certo. Tanto detalhe que, às vezes, o clínico geral acha que o oftalmologista geral vai resolver, né? E não é assim, a gente que é especialista sabe que não é bem assim, né? Eu mesmo fujo desses casos aí. Mano, tudo com Marcelo aí. Não, mas são casos assim que não é difícil diagnosticar, não é difícil, é até relativamente fácil, né? Pela incidência que tem, né? É muito comum, é uma das maior causa de uveíte posterior, né? Então é mais tranquila de você diagnosticar. E o tratamento, muitas vezes, quando é gestante, a gente acaba não fazendo, né? Muito difícil, né? Porque como tem acompanhamento com gineco e obstetrícia, geralmente eles acabam tratando, né? No conjunto com a gente, né? Então, a gente acaba encaminhando, eles acabam tratando e a gente não entra muito na parte da gestante. Mas se aparece uma gestante com um quadro clássico, a gente trata também, né? Muito bem. Bom, a gente tem aqui umas perguntas. Pode fazer. Mas primeiro, o Dr. Alexander, o Rô respondeu. Ah, ele respondeu. Nossa senhora, hein, Rô? Muito bem. Parabéns, Rio. Parabéns. Aí nos Estados Unidos. Opa! Depois você dá um... Manda o... Faça o canal para a gente chegar tão longe. Você chegou aí. Você era de pesquisa e os Estados Unidos investe muito, né? Parabéns. Opa. A Priscila está falando bem, né? Toxoplasmose nos dois olhos. O Matheus tem 23 anos, Marcelo. Então, acho, né? Deve ter um escotoma no olho esquerdo. E o direito supre essa perda de visão na esquerda. Os dois olhos enxerga bem. Ah, tem bastante moscas volantes. Ah, que menos mal, né, Priscila? Não é que bom, né? Menos mal. Tendo uma vida aí mais ou menos normal. Eu que sou médico Detran também, além de ser oftalmologista, para um rapaz de 23 anos, a gente sabe que a carteira de habilitação é uma coisa muito importante, né? Então, acredito que você está falando que eu tenho uma visão boa. Acredito que ele vai conseguir atualizar a CNH durante muito tempo, hein? Assim a gente espera, né? Isso. A Priscila perguntou também outra coisa. Exemplo, doutor Marcelo. Qual a diferença da retinocoroidite e da toxoplasmose ocular?
Então, a toxoplasmose ocular, ela é representada por uma retinocoroidite, né? Então, quando a gente fala toxoplasmose ocular, a gente está se referindo a uma lesão de retinocoroidite no fundo do olho, né? Então, é um espectro da mesma coisa, da doença da toxoplasmose ocular, né? Uma lesão de retinocoroidite, tá? Então, é isso. É, a toxoplasmose ocular é a forma ocular da doença, né? Isso. A toxoplasmose é a doença. Uhum. A retinocoroidite é um achado de exame encontrado. Então, uma retinocoroidite é um sinal da doença. Isso. É, acho que é mais ou menos isso, né, Marcelo? É, eu acho que é. Seria isso aí. É nem sempre, né? Mas geralmente uma doença da forma ocular, da toxoplasmose, aí a toxoplasmose ocular leva a ter ou não, mas na maioria dos casos sim, uma retinocoroidite, né? Isso. É por aí. Sinal da doença. Retinocoroidite é um sinal encontrado, né? Da doença toxoplasmose ocular. Praticamente em todos os casos, né? Muito difícil você ter um quadro de toxoplasmose ocular sem ter uma lesão de retinocoroidite, né? Vai, Marcelo, responde aí. Deixa eu ver, tô lendo. Então, normalmente aquelas lesões que eu mostrei em roda de carroça, que a gente chama lesões maculares, em crianças ou em adultos jovens, normalmente elas são de toxoplasmose ocular congênita, tá? Mas nem sempre é possível a gente diferenciar, tá? Nem sempre a gente consegue saber, foi toxoplasmose congênita, não foi, né? É adquirida, né? Não, nem sempre a gente consegue fazer essa diferenciação. Agora, uma criança que tem estrabismo ou que tem alterações oculares decorrentes de uma infecção, e a gente vê aquela lesão típica lá, a gente sabe que aquela lesão ali é de toxoplasmose congênita, tá? Isso aí, Priscila. Suga tudo que você tiver, doutor Marcelo, aí. Todas as suas dúvidas. De quanto em quanto tempo acontece a recidiva, que é considerado... Não, peraí. De quanto em quanto tempo acontece a recidiva, que é considerado o melhor tratamento preventivo? Então, a gente tem que avaliar cada paciente, né? Se a recidiva for muito frequente, a cada 3-4 meses, tem uma lesão nova de retinocoroidite, a gente entra com um tratamento preventivo, Bactrim F, e deixa ele tomando dia sim, dia não, porque se provou que tem benefício e reduz a recidiva desses pacientes, né? Então, a gente faz, e são pacientes que recidivam muitas vezes, né? Às vezes, a cada 6 meses ou 4 meses. Então, a gente faz. Principalmente se as recidivas são próximas à região macular, né? Que estão ameaçando a visão do paciente, aí a gente faz o tratamento preventivo, tá? A lista de presença tá na descrição do vídeo, tá? A toxoplasmose ocular pode causar cegueira total no recém-nascido ou até adulto? Pode causar sérios danos, tá, Andressa? Porque pacientes que têm infecção ocular ao nascimento, eles podem evoluir com catarata congênita, atrofia ótica, atrofia do globo ocular, microftalmia, tá? Várias outras lesões que prejudicam muito a visão do paciente. Então, até cegueira mesmo, pode dar,
lesões bilaterais, microftalmia bilateral, atrofia óssea bilateral, né? Então, a gente não sabe, não tem como saber como que esses pacientes vão evoluir. Então, a gente tem, por isso que o tratamento da gestante, por isso que primeiro trimestre faz sorologia para toxo, depois de dois em dois meses repete a sorologia de toxo, e todos os cuidados da grávida para não entrar em contato, não se contaminar, porque o risco é muito grande, né? Você viu que a toxoplasmose congênita, ela dá lesão ocular em praticamente 90% dos casos. Então, é muito complicado e dá cegueira, sim. Infelizmente. A Débora perguntou se a minha opinião sobre injeções intraoculares para tratamento de lesão em atividade. Olha, Débora, tem sim, se fez muito injeções intraoculares com clindamicina, com esses antibióticos, mas, assim, nunca precisei fazer e tive sempre boa resposta com tratamento com esquema clássico. Então, esquema clássico e tratamento com preventivo com Bactrim F. Então, nunca precisei usar injeções intraoculares de clindamicina, essas coisas. Não posso te falar assim, se tenho experiência com isso, porque não tenho, tá? Mas já colegas já fizeram e muitas vezes tem bons resultados, tá? Olá. Aí tem Bibiana. De onde hablas, Bibiana? Sam, mostra o seu espanhol aí agora. Ah, o Matheus, filho da... Ah, é. Adriana, como é que achou? Fui diagnosticado com toxoplasmose ocular, sumiu. Fui diagnosticado com toxoplasmose ocular aos 15 anos, desde então já reativou outras 3 vezes, 4 ao todo, em 8 anos, sendo 3 vezes no olho direito e a última no olho esquerdo, a qual causou uma lesão próxima ao centro da visão. Pelo fato da lesão causada no olho esquerdo ter sido próxima ao foco da visão, vejo uma mancha um pouco acima do foco, se eu ficar apenas com o olho esquerdo aberto. Matheus, cara, você é um sério candidato a fazer um esquema preventivo. Tenho medo de uma nova reativação acabar me deixando cego nesse olho. Teria algum tratamento preventivo para casos assim? Com certeza, tá? Tem que fazer o tratamento preventivo e com Bactrim F, tá? Se não tiver alergia, nada, bom, tolerar bem, é um bom candidato, tá, Matheus? Porque se, por exemplo, essa última lesão que você teve foi próxima da região central ali, você tá, já tem um escotoma praticamente paracentral, provavelmente, né, e você é um sério candidato a usar esse esquema, sim. Ô Marcelo, esse Matheus é o filho daquela menina que tava... Ah, então, ela que tava falando dele, né? É. Uhum. Legal. Aí, Sam, batendo palminha. Nossa, parece que era um pintinho. Fernanda, gestante com toxo ocular, precisa tratar ou só se for recidivante? Veja bem, se teve... Aí, Fernanda, a gente tem que saber se você teve a toxoplasmose ocular antes da gravidez ou depois, né? Ou durante, né? Durante, trata, tá? Antes... Daí, se você tem anticorpos IgG, só não teria necessidade. Agora, se tem anticorpos IgG e IgM e toxo ocular que você não sabe quando que apareceu, trata também, tá? Tem que garantir. É sempre avaliando, né, conversando com o seu obstetra e tal. Isso, perfeito. É de um amparo do oftalmologista na sua região, é isso. Uhum. Deixar de conversar com... quem está acompanhando seu pré-natal, se for o seu caso, né, de estar gestante. Às vezes a gente fala, uma amiga minha está gestante, tal. Um amigo, uma amiga, né, mas... Converse com o seu, ou no caso, com o
obstetra. Uhum. Argentina, Bigula. De Argentina. Ó, oh, doutor. Valeu, doutor. Ah, boa, Sabrina. Isso daí é prova do Conselho Brasileiro ou é internauta? Diagnóstico diferencial, essa é boa. Tuberculose, toxocariase nem tanto, né? O que mais que eu posso te falar aí? Sífilis, tuberculose, todas essas... As síndromes, né, infecciosas. Todas as síndromes infecciosas podem dar lesão. Mais, né? E aí, você tem que... Quando você tem dúvida do que é, você pede tudo, né? Você pede sorologia para sífilis, para tuberculose, PPD para tuberculose, né? Toxo pede também, né? Porque se vem negativo, que nem eu falei na aula, né? Se vem IgG, IgM negativo... O paciente nunca entrou em contato com o toxoplasma, então ele não tem toxoplasmose, não tem como ele ter, né? Agora, se ele tiver um IgG positivo ou um IgG positivo, aí a gente já sabe que ele entrou em contato, ele tem chance de ter a toxoplasmose, tá? Excelente pergunta, Sabrina. É, boa mesmo. Esse é o mestre lá dos Estados Unidos. É, então... Pô, seguinte, cara, Deixa eu só te perguntar uma coisa antes, só um pouquinho, Marcelo. Pode. O Rô, né, não sei se é Ronaldo, Rogério, sei lá. O Rô, esse seu médico, quando você fala, você tem um oftalmo aí nos Estados Unidos? Ou é um médico aqui brasileiro, que você ia de vez em quando você morava aqui? Aí eu não sei, aí você acaba respondendo aí, Marcelo. Não sei se isso daí é o protocolo da Academia Americana... Então, assim, eu, se você teve uma só vez, uma lesão só, eu não, talvez não manteria o Bactrim por muito tempo, eu tentaria tirar já e ver como é que você reage, né? Você já tá Bactrim por 2 anos, né? Agora, se você é um paciente que tem muita recidiva, mantém, cara, porque se não te faz mal... Você está evitando de ter novas lesões, né? E se por acaso o seu azar der um azar aí, você tiver uma lesão macular, perde a visão de um olho, né? Depois que pegar a mácula, vai ficar se arrependendo, né? Ah, tinha que ter tomado preventivo, né? Achei melhor ir tomando antes de pegar a mácula. Você vai discutir com o seu médico e ver qual que é. É que assim. Não tem uma regra específica, cada médico tem uma conduta, tem uns que são mais conservadores, tem uns que já fazem um tratamento mais agressivo, mantém por mais tempo, tá? Então, isso é a experiência de cada um, da vivência clínica de cada um, né? Então, discuta com o seu médico lá, veja das possibilidades, se te incomoda tomar o remédio, né? Se você é um paciente que ele se refere como você, como um paciente que recidiva muito, né? Aí mantém ou não, tá? Muito bem. Ah, Matheus, boa pergunta, Matheus. Isso é importantíssimo, cara, porque é o seguinte, a imunidade baixando, você aumenta o risco de eclosão, roturas dos cistos e novas lesões corioretinianas. Então, claro que estresse, baixa imunidade, né, doenças como... HIV abaixa a imunidade, tanto é que pacientes com HIV têm muita frequência de toxoplasmose ocular, né? Então, é muito importante estar sempre atento quanto à imunidade, porque isso ajuda bastante a você não ter recidivas, tá? Também alterações hormonais, né? Na grávida,
então também aumenta a chance de recidiva ou de lesões oculares, tá? Então, tudo isso influencia sim, tá? Priscila, sinais de resfriado, febre podem ser a toxoplasmose reativando? O ideal seria sempre procurar um oftalmo se sentir esses sinais? Não, Priscila, depois que você teve a primeira infecção, dificilmente você vai ter os sinais novamente, tá? De resfriado, febre, muito difícil, tá? Porque você pode ter uma nova infecção, mas com sinais e sintomas de febre, resfriado, muito difícil, tá? Então... você pode ter, por exemplo, recidiva da lesão ocular, né? Mas sem sintomas sistêmicos, né? Que a gente chama, né? Sintomas de febre, resfriado, essas coisas não. Meu médico dos Estados Unidos, ele falou. A lesão não alterou. Não, beleza, Rô. Eu acho que não é ruim continuar tomando o Bactrim profilático. Né? Eu acho que eu tomaria se eu fosse paciente. Então, aí eu falo também às vezes para os pacientes. Eu tomaria. Se fosse comigo, eu acho que eu tomaria. Né? Se melhor eu tivesse. Que você já perder a mácula, né? E depois se arrepender. Então. Né? Então aí o paciente pensa, pô, se o médico toma, por que eu não vou tomar, né? Então, aí nos Estados Unidos você está bem assessorado, porque aí médico, se fizer cagada, o tiro é mortal. Com certeza, se ele te passa isso, ele tem, com certeza, ele deve ter um embasamento clínico, científico, amparado na literatura médica aí, com certeza. Né? Muito provavelmente deve estar amparado até pelo protocolo da Academia Americana de Oftalmologia, que ouso dizer, né, acho que até o Marcelo concorda, ouso dizer que é a maior autoridade mundial aí. Com certeza. Da oftalmologia, né, então a gente... Agora, é um caso interessante dele, porque se ele faz acompanhamento nos Estados Unidos, eles não têm uma prevalência tão grande de toxoplasmose igual a gente aqui. Sim. A gente tem muito mais, então acaba que a experiência e a vivência que a gente tem aqui é maior que lá pela quantidade de casos que a gente tem, né, Alessandro? Então, desenvolvimento. Então às vezes aqui a gente tem um conhecimento até mais acentuado a respeito desses casos, assim, do que lá. Sim. Matheus, de novo. Matheus está... Última pergunta. Sim. Você mencionou que para mim o tratamento seria uma boa, porém, por quanto tempo? Seria para a vida toda? Então, Matheus, se está recidivando assim, a gente faz o tratamento pelo menos 12 meses, tá? E depois vai tentando tirar e vai reavaliando, né? Se você ficar bem e não reativar nada, beleza, cara. Toca a vida e vamos só observar, né? Agora, tirou, reativou? Toma de novo. Acho que estava só te esperando. Tira o meu para esperar. Beleza. Excelente, Marcelo. Eu acho que foram essas as perguntas. Muito obrigada, doutor Marcelo, por ter respondido todas. Ah, a doutora Regina respondeu uma também. Respondeu? Ela respondeu pelo chat. Isso. Certo. É porque é uma forma de contágio, né? Ediane, né? Ediane, é uma forma de contágio. Você viu lá que transfusão de sangue, essas outras formas também são mais raras hoje. Por quê? Porque a gente faz sorologia para tudo, né? O paciente tem algum sinal de que teve alguma outra infecção, não doa, né? E os nossos residentes aí, Sam, como é que estão? Eles estão guardando as perguntas deles, eles vão perguntar amanhã. Estão com vergonha. Ah, beleza. O Fábio é especialista em glaucoma aí, ó. Ah, é, Fábio. Com a gente. Aham.
Bom, a Mariana aí, presidente, vai falar as últimas palavras aí. Eu agradeço, Marcelo. E o Valdemar, cadê o Valdemar, Mari, que não apareceu hoje? O Valdemar, acho que ele só está assistindo a aula. Ah, é? Ah, tá. Acho que ele estava no... Beleza. Eu acho que é aula do Marcelo, uma aula difícil, um tema que não é fácil, foi bem apresentado. E, assim, a qualidade de uma aula, eu acho que sempre, ou quase sempre, ela é medida pelos comentários, pelas dúvidas que a plateia retorna para a gente, né? Uhum. Diversas, várias, acredito que umas 15 ou 20 perguntas. Então, se o pessoal me mandou bastante pergunta, porque a aula foi muito interessante, um tema muito interessante, muito importante, muito prevalente, né? Igual o Dr. Marcelo falou, acabou de falar, que é muito prevalente, não só no Brasil, né? Acho que América Latina em geral, por ser países em desenvolvimento, né? Então, isso mede o prestígio da sua aula. Marcelo, parabéns. Beleza, valeu. Obrigado, Mari. Não vou falar de novo aqui. Não vou de novo. Olha lá, ó. Viu? Não é muito comum, tá vendo? Manda um WhatsApp do Dr. Marcelo para o seu americano aprender. O Rua deve ter levado a Toxo para lá, porque o cara nunca deve ter visto, hein? O médico lá do PTR, ele levou daqui para lá. Pode ser. Beleza, Priscila, tá de bom, nada. Obrigado. Só mais uma pergunta aqui. Ótimo. Fernando Evangelista, e a resistência bacteriana? Bom, temos esse problema também, né, Fernando? Assim como nas UTIs a gente usa antibiótico de amplo espectro para tratamento de infecções bacterianas, aqui também a gente usa, e a gente usa com respaldo de que tem um benefício maior do que o risco de ter a resistência bacteriana. Entendeu? Então, o risco da pessoa perder a visão por uma toxo macular é muito maior do que a resistência bacteriana. E se tiver, a gente vai buscar outros antibióticos. Contra a bactéria. Claro. Só lembrando, né, Fernando, que a gente não está falando de uma bactéria, né? Ele é um protozoário. Mas é uma medicação que pode criar resistência a alguns outros, que é usado em outras... Micro-organismos, né? Claro, fazer seleção, né, de superbactérias, né, com certeza. Beleza, então, pessoal, boa noite a todos. Obrigada mais uma vez, Dr. Marcelo. Aula maravilhosa, muito enriquecedora. Obrigada. Bom, obrigado a vocês. Boa noite. Então, só fazendo um último merchan aí, ó. A minha aula vai ser Anatomia e Fisiologia Ocular, dia 21 de agosto, uma sexta-feira. Podemos fazer, acho que umas 7 da noite, né, Mariana? Isso, ficou marcado para as 19. Uhum. Essas aulas de anatomia aí, elas seriam boas fazer antes dessas de retina, porque a gente fala ali região macular e tal, e às vezes o pessoal não pega, né? É que não casou bem a cronologia, porque assim, a aula inaugural né, ia ser, e claro, acabou sendo da Regina, e depois também ia ser segunda. Porque a gente entende que a anatomia tem que vir primeiro. Só que daí acabou casando com a semana da Tox, eu falei, então. Tá, porque a semana da Tox. Beleza, não, tranquilo. Tá bom, não, claro. A semana da Tox que foi o problema. Entendi. A minha aula, óbvio, teria que ser na frente da sua mesa, mas. Entendi. Para as próximas ligas e aulas, daí faz a da aula. Mas beleza, tá bom. Obrigado, viu? Valeu. Mais uma dúvida aqui. Suelen, tive toxoplasma na gravidez, se eu engravidar novamente a doença reativa de novo? Suelen, tem risco, tá? Tem que acompanhar, fazer o pré-natal. Se você está planejando a gravidez, você tem que fazer exames antes de tentar engravidar, tá?
para ver a sua sorologia como que está, documentar tudo isso e depois fazer no primeiro trimestre, já na gravidez, já descobriu que está grávida, já fazer os exames novamente e repetindo e fazer a avaliação oftalmológica também, tá? Importantíssimo. É isso, o Dr. Marcelo está falando, porque se aparecer alguma coisa estranha, tipo um IgM, né, ou da fase aguda, positivo, antes de você, né, engravidar, tipo, planejando, aí você vai ter que ser tratado pelo seu médico, sua fase aguda, aí ele vai repetir exames, confirmou que não tem mais, não está mais na fase aguda, vamos supor, o IgM virou IgG, aí beleza, aí ele vai te liberar para engravidar. É nesse sentido que o Dr. Marcelo está falando para você fazer exames antes, né? Se estiver planejando, então vou fazer antes, vejo qual é que é, beleza, tô liso, beleza, aí pode engravidar. Mas, claro, sempre falando com o seu obstetra. Isso mesmo. Perfeito. Beleza, então, obrigada de novo, doutor Alessandro, doutor Marcelo. Então, próxima aula é dia 21 de agosto. Agosto, uma sexta-feira. E amanhã tem mais uma, uma aula sobre a toxoplasmose, aí sobre a epidemiologia aqui em Maringá, então não percam. Legal. E também sorteio de esteto, gente. Participem do sorteio. Opa. Bom. Beleza. Boa noite, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, boa noite. Obrigada. Boa noite, tchau, Mari, tchau, Sam.